É dado o apito inicial. O melão tá rolando. Cadê todo mundo? Não tem ninguém no meio da cozinha. Monk. Manda um charuto daí, professor. Tem dois no meio da cozinha. O pagode tá armado. Olha ela chegando. Volta a bola com segurança. Moreirão já tinha ido. Ele é sempre uma grande emoção. Você nunca sabe onde vai parar o chute dele. Às vezes até para dentro do gol. Já foram jogados redondos 15 minutos da primeira etapa. Luiz. Neymar pro gol. Vai, procura espaço, depois cruza. Arrumou a cozinha na hora certa, hein? É agora. Goleirão bate palma. Que coisa, hein? Nessa ele acreditou. Você pode esperar melhores coisas dele hoje. Vorm. Monk. Se for nesse lançamento do lado esquerdo, dá bom negócio. Tá pintando aí um contra-ataque, é só saber arrumar. Pelas barbas do profeta, o que que eu vou dizer lá em casa? Pô, começou um jogo que você tá fazendo falta, pô, para com isso. Agarrou com firmeza o goleiro. Danny Rose. Vorm. Monk. Apita o árbitro no fim do primeiro tempo. Jogou bem. Acerta o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Começa o segundo tempo. Meus amigos, ninguém conseguiu abrir o marcador no primeiro tempo. Sobrou garra, mas faltou determinação para as duas equipes em campo. É uma falta perigosa. Rapaziada do time adversário não sabe o que fazer para superar esse goleiro. Bola bem passada no meio do campo. Essa falta vai levar perigo. Essa foi lá longe. Não chegou ainda. Vamos lá, malandro. Cruza logo essa bola. Dá uma olhada no goleiro. Só fica olhando. É o máximo que ele conseguiria fazer. Valeu o esforço. Tá chegando. Olha a chance. Pode fazer. Manda o sapato. Pegou embaixo da bola. Por isso ela subiu demais. Essa defesa aí tá precisando se organizar. Daqui a pouquinho todo mundo suja o avental, hein?
Ele tá do lado de cá, ele tá do lado de lá, tem três esperando dentro da cozinha, dá uma olhada aí. Cumprido demais, mas pra quem que ele passou essa bola? Aqui é o lugar ideal para um cruzamento legal, vai! Matou mal, pegou mal, chutou mal, experimenta do lado esquerdo. Neymar. Olho no lance. Tá lá no meio do pagode agora. Até que não foi ruim, mas podia ser um pouquinho mais pra baixo. Valeu a pena arriscar dali mesmo. Nenhuma das equipes conseguiu balançar a rede. E já estamos quase no apito final. Foi dele! Olha ele aí! Tempo regulamentar esgotado, estamos nos acréscimos e olha o gol que saiu, dando a vitória. Monk. Do meio da rua! Em vez de segurar, socou para escanteio. Eu juro que nunca vi uma coisa dessa. Um único escanteio e ainda na prorrogação. Segurou o goleiro. Armand. Apita o árbitro, é o fim do jogo. Esse é... Apita o árbitro e começa a partida. Ô malandro, que passezinho sem vergonha, hein? É agora, Hulk. Mandou o sapato nela. Foi bem. Tá chegando, olha a chance, pode fazer, manda o sapato! Foi dele! Alex. Olha, a chegada é perigosa, tá entrando dentro da cozinha. Manda o charuto daí, malandro! Pra onde você mandou essa bola? Posso saber? Estão faltando 15 minutos para o intervalo. Por aí não.
Por aí não vai dar, não. Não é por aí que você vai conseguir, não. O guarda-metas manda para escanteio. Rapidez do goleiro tira de sopa e põe para escanteio. Bloqueou o zagueiro na hora certa. Com segurança segurou o goleiro. Vai, procura espaço e depois cruza. Nenhum perigo. Tá limpo. O chute foi ótimo. Só faltou um pequeno detalhe. E a bola entrar. Hulk. A marca de pênalti. Subi. Acabou o primeiro tempo. Reiniciado o confronto. O time tem a vantagem no marcador. Jogou lá pra dentro do quintal. Por cima da barra maior. Jogada foi boa. Conclusão, zero. Tem de chutar mais em gol mesmo. Valeu a tentativa. Passe errado. Alex. Esta aqui é uma boa chance para o contra-ataque. É só armar. Nenhum problema para o goleirão. A bola foi muito para cima dele. Maravilhosa defesa do goleiro. Não segura, mas vai para escanteio. Essa jogada foi bem ensaiada. Pela linha de fundo. A fase é tão boa que ele pode fazer um gol hoje até fora de campo. Não podem dar espaço para o homem. Tá lá no meio do pagode agora. Olha lá, ela tá indo pro meio do pagode. Aqui é o lugar ideal para um cruzamento legal. Vai! Tem dois no meio da cozinha. O pagode tá armado. Olha ela chegando. Olha onde é que ele tá. É onde é que ele tá. Aí é perigo. Pode até fazer. Subi. Já estamos nos 5 minutos finais. 40 jogados. Manda o charuto daí, professor. Foi dele. Opa, com 3 gols na frente, já dá. Dá
Dá uma olhada no goleiro, só fica olhando. Parece que ele não confia muito no goleirão, né? Mas pegou bem na bola. Fim do jogo. Isso que é uma exibição de gala. Que show de partida. Acerte o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Está valendo! Incrível! Olha no lance! Espeta, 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 espeta daí! Foi dele! Que belo jogo, hein? Aí. Tá chegando, olha a chance, pode fazer. Manda o sapato. Tenta de novo, vê se abaixa um pouco. Valeu a tentativa, melhor arriscado que não chutar em gol. Valeu. Neymar. Pegou bem. E o alvo, qual era? Ele mais se livrou da bola do que chutou. Tava muito longe, né? Neném, que passezinho mal feito, hein? Olha o lance! E agora tá marcado aí um tiro livre direto para ele. Vai, procura espaço e depois cruza. Espeta daí. Foi ele. Vamos chegando aos 5 minutos finais do primeiro tempo. Neném, que passezinho mal feito, hein? Falta bem marcada e que boa hora para bater. Meteu um canudaço na criança. Segurou a bola e fez uma bela defesa o goleiro. O árbitro apita e a bola está rolando. Olha o melão lá embaixo para o segundo tempo de um belo confronto até agora. Bonito corte de penacho. Que passe azeitado, hein? Xiii! Não foi assim que eu te ensinei.
Baixou sandália, hein? Que categoria, hein? Alex. Cruzou, olha no lance, pelo lado esquerdo ela sai por ali. Era ele e o gol, ele conseguiu perder essa cabeçada. Vai bem o goleiro para desviar. Cruzou. Vem, vem vindo, chegou, entrou na cozinha, agora é só mandar a sola. Por cima da barra maior. O jogo poderia ser outro depois desse belo chute. Neymar. Na cara do gol! Foi dele! Olha ele aí! Se quiser sair em velocidade, pode dar. O guarda-metas manda para escanteio. Afasta de soco para escanteio o goleiro. Foi de bico, do jeito que deu. Apita o árbitro, é o fim do jogo. Com esta classificação, a seleção pode sonhar cada vez mais.